Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser eu mostrando as minhas slimes que eu fiz hoje. Lá no meu primeiro vídeo do canal a gente tinha só uma slime, mas agora já tem mais três, né? Não é... Desculpa, a gente tá mostrando assim, mas tem essa daqui também, que eu fiz hoje. Então, gente, a que eu mostrei lá no canal era essa daqui. E aí eu fiz mais essas três aqui, né? Mas vamos lá que eu quero mostrar tudinho pra vocês. Eu vou começar com essa azulzinha aqui, gente. Ela é bem pegajosa, igual essa aqui era no começo, ó. Essa aqui era bem, mas bem pegajosa. Aqui, gente, ó. Deixa eu aumentar mais um pouquinho. Aquela aqui. Mais pra cá, né? Ela é muito pegajosa, né? É uma slime das boas, tá, gente? Que eu faço. E, gente, ó, ela gruda muito. Ela fica pior do que aquela, gente. Fica mais sujeirinha, sabe? Ela é feita com ogiva, essa cor dela. Tem até uns pedaços, gente. Caso eu sumindo, ainda tem uns pedaços, né? E ela vai ficando durinha, gente. Ó, ela vai ficando boa. Ela é muito boa também, né? Eu adoro esse slime. E, gente, em um outro vídeo, eu acho que é uma story, igual o vídeo que eu fiz primeiro, de tudo, sem ser o primeiro vídeo gravando, tipo, vídeo story, sabe? Ai, gente, tá grudando muito. Vou falando os nomes das minhas. Não vou falar não. Ó, gente, vou colar tudo na branca. Ó, gente, ela gruda muito. Aí, gente, a branca é pequena, mas ela é boa. É muito boa. E eu coloquei ela dentro de uma mamadeira, gente, ó, de boneca. Que boneca? Ai, meu Deus, gente, colou na minha boca. Esse slime, gente. Nossa, aí. Ó, gente. Vocês ouviram, gente? Essa aqui, gente, é muito boa. Ela não é pegajosa. No começo ela era, agora ela não é, não. Essa aqui, gente, ela tá meio pegajosa ainda. Ó. E ela é bem grandinha já, né? Vai pra lá, né? Ela é com restos de ponta de lápis. Ponta não, né? Restinho lá de lápis e giz. Mas ela não ficou azul, ó, tá vendo? É que, gente, é um cinza mais, sei lá, mais claro ou mais escuro. Vamos descobrir agora, né? Se esse daqui é o mais claro ou é o mais escuro, né? Gente, pra quem não viu, seu produto tá escrito BTS. Essa aqui, gente, ó, tá raladíssima. Esse lá colou mais aqui, ó. Eita, ela colou todinha, gente, ó. Essa aqui também tá bem molinha. Ela tá bem pegajosa também. Eu acho que essa daqui é mais clara. Então aquela é mais escura, essa daqui é mais clara, ó. Aqui não tem nada, gente, ó. Mas ela, não, ela tem um restinho também de lápis. E eu acho que é isso, né? Então foi isso, pessoal. Este vídeo foi de slime.
É exatamente isso. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!